Bom dia, pessoal. Eu vim aqui trazer dois híbridos para vocês verem e explicar como que é os álbuns de promoção. Os álbuns de promoção, eu coloco plantas baratas e coloco plantas mais caras. Tanto é que eu falo que é uma planta por cliente. E agora eu estou segurando. Você faz o seu pedido nesse álbum, aí quer que manda mais para o próximo? Vai no, aí eu seguro as plantas já pagas pro próximo álbum. Só que tem que ser o pedido fechado do álbum. Vamos supor, se esse mês eu lancei um álbum e você tem que comprar 11 plantas, ok, você pede as 11 plantas, paga e eu seguro pro próximo. Olha o que que tá acontecendo. E não é desse jeito que funciona, pessoal. Não é desse jeito. Pessoal, vai lá, escolhe só as plantas, cara, que eu coloquei, pede para segurar. Não é assim que funciona, pessoal. Eu coloco planta mais cara para poder sair um bom preço para todo mundo, mas tem que comprar as mais baratas também. Eu só tô segurando o pessoal que paga todo o pedido. Vamos supor, o álbum de ontem custou R$ 9, então são 11 plantas, R$ 99. Você me paga e eu seguro para o próximo álbum. Não adianta ir lá, escolher só as plantas caras, vir querer me pagar para segurar para o próximo álbum. Isso é esperteza, pessoal. Não tem como. Ou vocês fecham o pedido de todo o álbum e, se quiser esperar para o próximo, me paga as 11 plantas e o frete fica para o próximo álbum, entendeu? Então, o pessoal tá dando espertinho. Eu já tô ajudando vocês colocando planta cara, porque muita gente aqui não tem condição de comprar as caras. Então, para você conseguir uma cara, você tem que fazer o pacotinho. É um mini atacado que eu tô fazendo, ok? Então eu quero que vocês entendam isso. E não tentem ficar escolhendo as plantas caras e pedindo para segurar, não, porque eu não vou segurar. Se você escolher uma planta cara, então vai lá nas outras e completa o pedido. Acerta comigo e eu seguro pro próximo álbum, ok? Então é assim que funciona. Do jeito que o pessoal tá querendo fazer aí, ó, me desculpe, isso aí é esperteza. Porque eu já tô fazendo promoção, todo mundo vê, você vê. Planta que eu vendo por 120, por 85, eu coloquei a R$ 9. Aí a pessoa vai lá e escolhe três plantas desse valor e pede para segurar pro próximo álbum. Gente, não, assim não dá. Então é só explicando, eu sei que muita gente entende como que é, mas tem uns que quer fazer, dar uma de mais esperto do que eu, sabe, pessoal? Aí não tem como, não. Eu só tô segurando pedido fechado. Vamos supor, ontem foi 11 plantas para fechar o pedido, R$ 99. Aí eu tô segurando para algumas pessoas aqui que já acertaram pro próximo álbum, ok? Então é assim que funciona. Não é chegar aqui e pegar só as caras e segura pro próximo álbum, não. E aí, como que fica? Como que fica eu nisso? Então, se eu tô ajudando vocês, então vocês têm que entender o propósito da promoção. E é uma oportunidade para quem não tem condição comprar as mais caras, desde que tenha que comprar as outras também. Agora, se quiser avulso, vai lá no meu catálogo que eu tenho ela avulsa com preço normal. Tá? Então, eu passei só para explicar e mostrar aqui, ó. Vamos supor, eu ponho uma cara e uma mais barata. Você tem que fechar o pacote, que é um mini atacado dentro dos álbuns. Tá bom? Obrigada a todos. Até mais. Até a próxima semana, tá? Que eu vou abrir outro álbum. Aguardem.